É isso aí, estamos ao vivo para mais uma live de quinta-feira. A live de quinta-feira, toda quinta-feira, a gente tem live de hinos, né? Toda quinta-feira aí. Pera aí, trava um pouquinho, deixa eu voltar aqui. Aê. Isso aí, já deixa o seu like. Então, toda quinta-feira temos live de hinos, né? CCB, vamos aprender as quatro vozes, soprano, né? Contralto, tenor e baixo. Então, já deixa o seu like, inscreva-se no canal se não for inscrito, tá bom? E vamos nessa. O pessoal tá aí, ó, Natália, Adrialto, Ednei, o Mário, Fernanda, Fábio, o Arley, o Arleio, né? Jefferson, Mário, que legal, bastante gente aí. Então vamos que vamos, muito bem. E claro, além de a gente aprender os sinos, a gente tem um conteúdo também, né? Conteúdo de técnico, né? Que é importante, mais do que aprender, né, a música, né? Eu só vou configurar outra câmera aqui, tá bom? Só configurar aqui, a gente já voltamos rapidinho.
É isso aí, voltamos. Voltamos. É, infelizmente não deu para configurar a câmera aqui, mas pelo menos tá dando para ver bem aí, né? Ótimo. Então, vamos lá, vamos continuar. Deixe seu like, inscreva no canal. Começou e parou, é isso mesmo. Começou e parou porque a gente estava configurando a câmera, que deu um probleminha aqui agora, tá? Mas agora voltou, certo? Então vamos nessa, acho que vai dar pra gente fazer uma boa aula hoje, né? Então, você que não tá ainda na semana aprendendo violoncelo, participe, tá? Participe que tá bem legal, né? Tá muito legal a semana aprendendo violoncelo. Inclusive, a gente gravou a aula de amanhã, né? Gravamos hoje. Deixa eu ver se eu consigo compartilhar com vocês aqui. Para mostrar a aula de amanhã, um pouco, né, do lugar, muito bonito. Ver se eu consigo mostrar, vamos ver. Então foi muito legal. A gente gravou a aula hoje, né, aula de amanhã, gravamos hoje. Então vai ser bem legal. Então vamos para o hino, tá? Enquanto isso, eu vou tentar compartilhar com vocês ali. E hoje vai ser o hino 215, tá? E vamos começar tocando ele, tá? Vamos começar tocando o hino. Espero que dê pra gente trabalhar bastante, porque deu um problema que eu uso, acabo usando duas câmeras, né? Tivemos um probleminha técnico aí. Mas eu acho que vai dar, mesmo com esse problema técnico, acho que a gente vai conseguir. Eu consegui pegar bem, tá? Por isso que é bom ter duas opções, né, gente? Né? É bom ter duas opções. Inclusive, por exemplo, se você puder, para quem está iniciando, já toca, às vezes ter um segundo arco é muito importante. Isso tudo, um reserva, né? Porque você não sabe os imprevistos que podem acontecer, né? Corda, reserva, é importante, né? E porque você não sabe o momento, pode acontecer um acidente, enfim, imprevistos acontecem e fazem parte da nossa vida. Eu já tive problema com o arco já, ainda bem que eu tenho um outro arco, né? Uma vez deu um problema no parafuso, coisa que quebrou o parafuso dentro, né? E não tinha como tirar. Foi, nossa, ainda bem que tinha outro arco, né? Então é muito importante você ter algo reserva, tá? Ter algo reserva. Diego Silva, tudo bom? Tá bom? Então, a gente vai aprender o hino, mas temos muito conteúdo técnico também. Você que tá na semana aprendendo violoncelo, deixa o like aí. Hoje gravamos a aula, vamos ver se eu consigo compartilhar daqui a pouco com vocês um pouquinho do cenário, só para vocês conhecerem lá como o lugar, né? A gente gravamos um lugar legal hoje, né? Vamos ver se der para compartilhar. Compartilho com vocês, tá bom? É importante, tudo que você for tocar, não somente os hinos, né, mas diversas coisas que você for tocar, é importante você saber o contexto daquela música, o que tá acontecendo, né? Isso ajuda na hora da interpretação, né? Na hora que você for interpretar a música, ajuda bastante, ajuda muito mesmo, tá bom? Isso só enriquece, né, o seu aprendizado, né? Na hora, às vezes a gente se preocupa tanto com nota, né, não sabe que contexto, um significado daquela música e assim por diante. É importante a gente saber o que a gente está tocando, né? Então, no caso os hinos, né, tem a letra que são de louvores a Deus, né? As letras dos hinos, né? A palavra hino, né, já é algo de louvor, algo, né? Então, vamos ler aqui a letra do hino, né? 215. O título é Em breve ao céu irei, né? O título. Então a letra é o seguinte: Em breve ao céu irei, e lá contemplarei a glória do bom Pai e a face do meu Rei. Ó, quão feliz serei na pátria divinal ao receber de Deus vida eterna. Somente ao meu Jesus sempre pertencerei. No sangue expiador refugiar-me-ei.
Glória sublime, Deus por Cristo prometeu e a vida peneiral ao povo seu. Contudo, os fiéis jubilarei nos céus, onde terei lugar junto do grande Deus, né? E nos celestiais a ele entoarei, incomparável paz desfrutarei. E aí tem um final, que é com meu Senhor logo estarei, seu esplendor contemplarei, corpo eternal receberei, para viver com Deus excelso rei. Então, aqui, um louvor a Deus, né? Não sei quem, eu não sei quem fez a letra. Deixa eu ver se tem aqui o. Tem o título, tem aqui o. Barner Elliott. Enfim, eu não sei se foi ele compôs a melodia ou a letra, né? Acho que é a letra ali, né? Foi inspirada a letra, né? Então, um anseio, né, de ir para o céu, né, de estar com Deus, né, através de Jesus Cristo, né? E é muito bonito, né? Então, aquele anseio de estar com Deus, né? É muito, muito bonito a letra, e não só a letra, mas a melodia, então combina muito bem, né? Isso é muito interessante do compositor, quando ele consegue unir muito bem isso aí, né? De ter a melodia e você tá cantando a letra e sente isso, né? Sente muito isso. A gente está tocando instrumento, toca o violoncelo, só que quando a gente vai na questão de orquestra ou numa banda, enfim, o papel nosso às vezes não é necessariamente de solar, né? De fazer o solo, ó. O principal, no caso aí, é a letra, né? Se você for pensar, porque a letra está levando uma mensagem. Só que a música, a forma como você interpreta, ajuda a essa letra chegar onde deve chegar. Ouvidos, né? No caso, os ouvidos de Deus. E também aumenta a comunhão dos irmãos, né? Das pessoas que estão escutando. Então é muito importante, né? Tem partitura sim, tá? Na descrição do vídeo tem a partitura aí, você pode baixar. Tá bom? Na descrição do vídeo pode baixar gratuitamente aí. Tá? Acho que teve problema com a internet. Será que teve problema? Aqui tá, pra mim tá normal. Inclusive eu deixo uma janela aberta aqui do lado. Eu deixo aberto do lado pra conferir se tá tudo certo. Está transmitido certo no YouTube mesmo, né? Então, na descrição do vídeo você consegue baixar todas as vozes, tá? Tem a clave de Fá, no contralto, por exemplo, clave de Fá, soprando clave de Fá também, né? E clave de Sol, né? E o baixo tenor em clave de Fá, né? Que é o mais comum, tá? Então, a forma como a gente interpreta, isso influencia muito. Vou dar uns exemplos para vocês aqui, né? Influencia bastante na hora de tocar e levar a mensagem, que é o principal, né? Tá? E claro, vai ter trechos que vai ter solos, né? Vai ter solos aí realmente é a parte, aí é o momento da pessoa escutar a melodia, né? Escutar só o solo ali do violoncelo, né? Seja do violoncelo, violino, enfim, a melodia, geralmente violino faz a melodia, né? Enfim. E aí é muito, muito legal. Então, muito importante você conhecer o contexto da coisa, tá? Vamos ouvir, né? Vamos ouvir. É muito bonito, eu achei bem bonito. Vou tocar aqui, oitava baixa, né? Com a clave de Fá. Depois eu faço no agudo também para vocês conhecerem o hino, tá bom? Então, a Rose perguntou da partitura. Na descrição do vídeo tem a partitura, tá? Quem que tá na semana aprendendo violoncelo, coloca aí. Hoje gravo da. Vou tentar daqui a pouco mostrar para vocês. Que hoje gravamos lá a aula lá. Foi bem legal. Foi muito bacana, né? Que vai ser divulgado amanhã, tá bom? Então eu só vou ver se eu acho. Vamos ver se eu consigo compartilhar o vídeo com vocês pra. Foi muito legal lá, é um espaço bacana, um lugar diferente, né? Vamos ver, depois eu vou tentar compartilhar com vocês, tá bom?
Ó, bastante gente tá na semana, que legal, hein? Muito conteúdo, né? Vamos ter ainda mais conteúdo, viu? Muita gente reclamou, né? O pessoal ficou nervoso, saiu até do grupo lá do WhatsApp, né? Se não tem o conteúdo, né? Tipo, prático no sentido, né? Prático de aprender os exercícios, tal, né? Porque, pra quem não sabe, a gente fez anteriormente duas maratonas de violoncelo, né? Ou seja, cada maratona era 11 lives, 11 dias seguidos de aulas, né? Puramente práticas, né? Então, muita gente aprendeu muita coisa, né? E aí, o que acontece? Dessa vez a gente fez diferente, porque a gente precisava alinhar a nossa mente, né? Quando a gente não está com a mente alinhada, por mais de conteúdo que você tenha, a gente tem muito conteúdo na internet, inclusive, de violoncelo, e por mais conhecimento que você adquire, mas se você não tiver alinhado sua mente, focado naquilo, você não vai progredir. Você pode ter 1.000 exercícios, você pode estudar com o melhor professor do mundo, pode estudar com o Yo-Yo Ma, né? Eu gosto sempre de falar isso, que por sinal tive o privilégio de ter uma aula com ele, né, em 2007, 2008, né? Excelente, me ajudou muito, né? Sonoridade, né? Me deu uma dica de sonoridade, eu tenho até o vídeo no canal, né? Então, não adianta, se você não colocar em prática, se você não focar, não vai adiantar de nada, né? Só que precisa focar certo, entendeu? E só que na aula de amanhã a gente vai ter algum conteúdo prático, sim, já vamos ter alguns exercícios práticos. E sábado também vamos ter. Sábado, já vou dar um spoiler aqui. Amanhã a gente tem a terceira aula da semana Aprendendo Violoncelo. Vou falar sobre o método, sobre o curso. Só que temos conteúdos também práticos. E no sábado vai ter uma aula muito especial também. No sábado vai ser bacana, tá? Uma aula incrível. E vamos tocar, né? Vamos tocar, o pessoal já deu dislike aí, tem gente que não tá gostando. Mas não tem problema, né? Vamos lá então. É isso aí, vamos tocar a oitava acima, né? Deixa eu pegar o.
Aí tá vacina aqui. Isso aí, gente. Esse é o hino. Hino 215, né? 215, tá? Então vamos seguir. A partitura aí na clave de sol, né? Tá aí. No soprano, só tá faltando os últimos compassos. Mas aí depois eu reviso, tá? Reviso e deixo certinho, tá bom? Então, quem quiser pode baixar a partitura gratuitamente aí, tá? Pode baixar, fique à vontade. Tá bom? Então vamos lá. Deixa eu pegar a partitura, compartilhar com vocês pra gente começar nossa aula, tá? Esse hino está em 12 por 8, né? É o mandamento diferente, né? Então, mandamento diferente, né? Está escrito 12 por 8. O que quer dizer isso, né? Esse 12 aí na partitura, eu vou compartilhar a partitura aqui na tela também para vocês, tá? Vamos começar pelo baixo, tá? Hoje, tá bom? A voz do baixo, tá? Deixa eu pegar aqui para vocês. Vou tentar compartilhar o vídeo aqui. Eu acho que não. Deixa eu ver se eu consigo compartilhar. O vídeo que a gente gravou a aula aqui. Tudo bem? Estou aqui com o Bruno Cavalcante, né? Grande especialista do marketing aí, digital. Estamos vendo aqui. Compartilhou, mas está sem o. Sem o áudio, né? Estou aqui com o Bruno Cavalcante, né? Grande especialista do marketing aí, digital. Estamos vendo aqui um local para a gente gravar mais um vídeo da semana, né? Aprendendo Violoncel. Olha essa vista que legal, né? Pedreira aqui, né? Então acho que vai ser esse local aqui que a gente vai gravar o vídeo hoje.
É, isso aí. Boaço, me coloque umas enrascadas. Vamos ver se agora vai. Tudo bem? Estou aqui com o Bruno Cavalcante, né? Grande não foi o áudio. especialista do marketing aí digital. Estamos vendo aqui um O áudio não foi, mas local só para a para gente gravar mais um vocês verem vídeo da o semana, lugar, né? né? Aprendendo Entendeu? com o Mostra céu. o lugar aí. Olha essa A gente vista que gravou que a legal, aula né? vai ser Pedreira aqui. amanhã, tá? Amanhã na Né? semana Então acho que Aprendendo vai com o ser esse Marcelo. local aqui que a gente vai gravar o Só vídeo vocês hoje. verem aí, ó. É, isso Tá, aí. tá sem o áudio, Boaço, mas. me coloque umas enrascadas, viu? Espaço. A gente foi até lá embaixo para ver se tinha um lugar. Tem até um lugar. Beleza. Então, para quem está na semana aprendendo violoncelo, vamos ter aí. Então, vamos começar pelo baixo, tá? Deixa eu pegar a partitura aqui. Aê, tá a partitura aí já. Ótimo. Tá? Muito bem. Então, hoje a gente vai fazer um pouco diferente, tá? Geralmente eu ensino nota por nota, eu vou fazer isso. Só que mais do que isso. Tá saindo o áudio sim? Saiu pra vocês o áudio? Né? Ah, beleza. Ótimo. E porque o que é importante, né, trabalhar nesse hino aí? É o arco, né? E temos aí o andamento, né, de entre 44 e 60. Então vocês podem ver na partitura, tá vendo? Então, é muito importante pensar no, na questão do ritmo, né? Isso, o ritmo é tudo, tá? Ritmo é tudo e ajuda a gente bastante. No caso aí a gente tem o ritmo de 12 por 8. O que é isso? É um quaternário composto. Meu Deus, complicou mais ainda. O que quer dizer? Quaternário composto. É como se você vai pensar em quatro tempos por compasso. Um, dois, três, quatro, tá? É quatro tempos. Porém, a cada batida que eu dou, né, do tempo, eu tenho uma pulsação de três, tipo Marilyn, Marilyn, pá, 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 porque dá um balanço diferente para a música, entendeu? Por isso que a gente chama de quaternário composto. É um quaternário, digamos, meio alterado para dar um balanço diferente para a música. Diferente, por exemplo, de ó, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois. É um quaternário simples. Agora, quando eu faço um quaternário composto, mesmo tendo essas batidas de cada tempo, a subdivisão é ternária, ou seja, um, dois, três, quatro, um. Continua com o mesmo tempo, porém dá um balanço diferente para o ritmo, entendeu? Então a gente chama de quaternário composto, que é o 12 por 8. Aí por isso que ele colocou 12, porque vão ser, né, se você contar, vão ser 12 cliques, digamos, 12 colcheias por compasso. Né? Um, dois, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Então, o balanço que vai ter dessa música, né? Ou do hino, o balanço dele vai ser em 12, né? Um, dois, só que o tempo é um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Um, 12. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Entendeu? Então, quer dizer, é um quaternário composto. O número de cima é a unidade de compasso, ok? Ou seja, 12 colcheias por compasso, e a unidade de baixo é o número da nota que vai valer esses 12 aí. No caso, é a colcheia. A colcheia o número dela é 8, tá? Então, vão existir 12 colcheias por compasso, ou outras notas, outras figuras musicais que podem, que tem que equivaler a essas 12 colcheias, né? Aí pode ser pausa, pode ser uma nota mais longa, tá bom? Então é muito importante entender essa pulsação do ritmo, né? Então você vai contar 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3,
4, você mantém essa pulsação, aí você, a cada pulsação você conta 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ou ainda você pode pensar 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3. Então, cada pulsação eu vou ter 3 batidas, né? 1, 2, 3. Aí dá um balanço muito legal para a música, né? Fica muito bonito. Me ajuda a expressar muito a música, né? Esse compasso de 12 por 8, que é o binário composto, né? Ok? Tá dando para entender até aí? Mesmo que você ainda não tenha, às vezes, habilidade, ainda não conhece todas as formas de compasso, os ritmos, mas aos poucos você vai entendendo como funciona, né? Então, cada figura musical representa algo, né? Além das notas. Tem as notas, né? Tem um pentagrama e cada... Se está no espaço, é uma nota, ou se está na linha, é outra, e assim vai, né? Conforme vai subindo as escalas. E vice-versa, vai descendo. E além disso, cada figura musical, o que, que é a nota? A nota é representada pela bolinha, certo? Então tem a bolinha, né? Você vai saber que... O que identifica a nota aqui no instrumento, se é o dó, se é o ré, se é o mi, etc., é a bolinha, que é a gente chama de cabeça de nota, né? Então, essa bolinha, onde ela estiver, a gente vai localizar que nota que é, né? E aí, com essa bolinha, a gente tem outros tracinhos, que é essa haste, colchete, né? Aí, isso aí influencia no tempo, né? Então, de acordo com essa figura musical que tem junto com essa bolinha, a gente vai separar os tempos, entendeu? Só para você entender de uma maneira geral. E às vezes acontece de a bolinha ser branca, né? Em relação à nota não vai mudar nada, só que em relação ao tempo sim. Quando ela está branca, geralmente ela prolonga mais, ou seja, ela segura mais o som, né? Se for uma nota que pretinha no caso, né, ali, e tenha um tracinho, um colchete, aí ela é mais curta, né? No caso, essas três notas aí do começo, elas são mais curtas, então você vai contar 1, 2, 3, 4. No tempo 4 são 3 notas que você toca. Aí o arco precisa ser um pouco mais curto. 1, 2, 3, né? Eu vou tocar o baixo aí, né? 1, 2, 3. Você pode identificar, tá meio diferente sua parte pelo que está escrito no inário. Ah, sim, Lucas, tá diferente mesmo, tá faltando, na verdade. Tá? Tá bom? Tá faltando compasso, tá bom? Não se preocupa não, depois eu vou acertar isso, tá? Tá faltando compasso mesmo. Tá diferente. E aí eu separei também a partitura. Tá separado voz por voz. Tá bom, Lucas? Não se preocupa. E obrigado também por ter falado. Porque se eu não tivesse percebido antes, aí eu ia saber agora. Tá? Então, ó. Basicamente, se você olhar as notas mesmo que você tem que ser tocadas, não são muitas. Não são muitas, ó. Temos o dó, que é o quarto dedo na corda sol, ok? O dó. Vamos pensar só na nota, não pensa no ritmo agora. Só nas notas que você precisa executar nesse trecho todo, por exemplo, né? Deixa eu pegar aqui. Aí. Então, aí, temos o dó, por exemplo, né? Aí, lá na frente, ali, temos o si. Depois... Tem o dó de novo, né? E aí, mas vamos só observar que notas a gente tem. Aí depois eu tenho o mi, que é o primeiro dedo na corda ré. Temos a própria corda ré, que é a segunda corda. Aí volta pro dó. Aí tem o si, mas a gente já tocou antes. Aí tem o lá, nota nova, que
que é o primeiro dedo na corda Sol, Lá, e Sol, né? Aí lá na frente eu tenho Fá, que é natural, segundo dedo. Depois eu tenho um Fá sustenido, que é terceiro dedo, ó. Que o sustenido ele avança meio tom. O Sol. Aí eu tenho o Sol, corda solta. E o Dó. Então, não são tantas notas assim. Então, se você aprender o Dó, né, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Fá sustenido e Sol, você já consegue tocar tudo, né? Então não tem muitas diferenças de notas assim. Eu sei que lá na frente, aqui não tem a partitura aí, mas lá na frente, pra quem conhece, vai ter o Fá embaixo aqui, né? Que é o quarto dedo na corda Dó, né? O Lá, tem o Ré, tem um, aparece um Ré sustenido. Mas basicamente é na primeira posição que faz aí o baixo, né? Então você viu que não, o número de notas não tem muito, assim. Aí o que tem, o detalhe no caso é o ritmo, né? O ritmo é tudo. Né, você entender os ritmos, tá bom? É, então, o que, que você pode fazer? Ah, você pode identificar as notas e fazer uma escala, por exemplo. E baseado naquelas notas que tem. Você pega na nota mais grave que tem, no caso aí é o Sol, é o Fá, né? Que é lá na frente, mas vamos basear na partitura que a gente tem aí, que eu mostrei pra vocês. Sol, e a nota mais aguda aí seria o Sol. Então a gente pode fazer uma escala tocando Sol, Lá, Si, terceiro dedo, Dó, quarto dedo, o Ré, corda solta, o Mi, Fá natural, segundo dedo, aí Fá sustenido, vamos fazer o Fá sustenido, porque tem, e o Sol. Depois você volta, Fá sustenido, Fá natural, Mi, Ré, aí vem o Dó, quarto dedo, o Si, terceiro dedo, o Lá e o Sol, ok? Então você viu que aí você faz essa preparação para quê? Para você pegar as notas certinho aí, né? Cada nota no seu lugar, porque fazendo essa separação, senão confunde tudo, se você se preocupar com o ritmo na mesma hora, se preocupar com nota na mesma hora, se preocupar com a velocidade da música, né? Com o seu posicionamento, é muita coisa para pensar. Então é importante você dividir, né? Dividir isso. Então no caso aqui a gente dividiu, por exemplo, pegamos as notas mais graves e até a nota mais aguda, fizemos uma escala para ter o conhecimento das notas, tá? Ótimo! Então aí você começa já a conhecer as notas que são baseadas naquela música. É, né? Muito importante fazer isso, tá? Porque aí você divide, né? Agora, vamos supor, vamos prestar agora atenção no tempo. No caso aí, eu tenho três notinhas, que é... Eu tenho um arco pra cima. Você pode começar no meio, né? Tem o M aí. Ou até um pouquinho pra cá, na verdade, mais talvez perto do talão, porque como ela é curta. Como as notas são mais curtas, não precisa usar muito o arco, né? A não ser que você queira muito som, né? Né? A não ser que você queira muito som, mas nesse caso pode usar mais curto mesmo. Então, 1, 2, 3. As próximas três notas são mais longas, porém ela tem a pulsação de 3. Então, 1, 2, 1, 2, 3. Então vai ficar assim, ó. 1. Depois ele repete o mesmo ritmo, porém ele varia a nota. Ele faz Dó, Si, Dó. Depois ele repete o Dó. Então, quando eu tenho essa variação, eu mantenho todos os dedos na posição e aí eu só tiro o quarto dedo, ó. Fica muito mais fácil eu tirar só o quarto dedo, ó. Em vez de fazer isso aqui, ó. Né, levantar não precisa, então já mantém todo a posição na mão. E aí você só levanta o quarto dedo, fica muito mais prático e afinado. Porque quando a gente, para cada nota a gente fazer uma posição, a gente acaba perdendo a referência e acaba desafinando muito. Afinação é questão de posicionamento, claro, tem que treinar também o ouvido. Tem que trabalhar a percepção musical, né? Treinar o ouvido para você tocar afinado. Mas também tem que ter um bom posicionamento. É, né? Importante, eu falo isso bastante. É, tem gente que tem um bom ouvido, mas não consegue afinar. Já
Parece até algo, né? Tipo, como assim? A pessoa tem um bom ouvido, escuta a nota, mas não consegue afinar. Como que é isso, né? Por quê? Porque ela não tem um bom posicionamento para ajustar essas notas. Ela até consegue, aí ela fica caçando, né? Até consegue achar a nota, mas não fica aquela nota afinadinha, cada nota no seu lugar. Por quê? Pela questão do posicionamento, né? Então tem que ter as duas coisas. Você tem que ter um bom posicionamento e também unir seu ouvido com o treino de percepção, né? Treino de percepção musical, que aí você vai treinando, desenvolvendo o ouvido e aí ajustando o seu posicionamento à percepção que você tem, porque aí você ajustando. Às vezes o dedinho tá um pouquinho mais para lá. Com o seu ouvido, né, com o treinamento, seu ouvido começa a perceber isso, né, as diferenças de afinação, né? Vou dar um exemplo aqui, né? Eu vou tocar duas vezes, né? Vou tocar duas vezes um trechinho. E aí pensa qual que você acha que está afinado e qual que você acha que está desafinado, tá? Vamos ver, ó. Primeiro eu vou tocar o certo, tá? Vou tocar isso aqui, ó. Né? Opa, memoriza o som. Agora eu vou tocar de outro jeito. Ó, tá diferente, subiu um grau, né? Tá estranho, é esse o som que eu quero. Bom, deu pra entender? Então imagine, cada instrumento tem que ter a afinação certa. Se cada um tocar de um jeito, aí fica. A gente chama de dissonância, fica tudo dissonante. Mas ó, até a dissonância tem que estar tá afinado, acredita? Porque tem dissonância. O que é dissonância? Quando tem aquele som que incomoda um pouco, né? Mas dentro da música tem muita dissonância, porém resolve aquela dissonância. Vou dar um exemplo, né? Para você prestar atenção nisso. Por exemplo, tem um trecho lá do Bach, da terceira suíte, que tem bastante dissonância. E aí ele vai resolvendo, né? Por exemplo, aqui, ó. É bonito, porém é uma dissonância. Ó. Se eu tocar essas duas notas aqui, por exemplo. Tchan, tchan, né? Fica. Só que depois essa dissonância, ele resolve. Nessa consonância. Você fica mais. Ó, aqui fica tenso. E aqui fica confortável, né? Digamos. Repouso. Ó. Tensão. Então. Esse trecho, no caso, é cheio de dissonâncias. Fica tenso e depois resolve. Fica tenso e depois resolve. Né? Vou tocar um pouco mais lento para você ter essa percepção musical. Eu sei que o objetivo é a gente aprender o hino, mas é muito importante trabalhar essas questões. Não vai dar tempo para aprender todas as notinhas, mas só que é importante ter essas noções para você cada vez mais entrar no mundo da música mesmo e conseguir tocar da melhor forma possível, com qualidade, entendeu? Que não é também só aprender nota, é aprender nota, pensar no ritmo, pensar na afinação, tá? Pensar no seu som, né? Então, ó, esse trecho tem dissonância aqui, ó. Depois tem a consonância, digamos, né, que resolve. Depois tem dissonância de novo. Essa aqui dissonância é ainda mais. Ó, se eu tocar essa nota que é o Si e o Ré, né, o Dó e Ré, aliás, ó, fica bem dissonante. Mas depois resolve. Depois fica bonito. Aqui fica tenso. E aqui fica repousa, né? Bom. Tem outra dissonância aqui. Essa dissonância ainda talvez se incomoda um pouco mais, porque ele é um meio tom, né? Olha isso. Tocando separado parece que é um absurdo, né?
Como assim você tá tocando o bar e tá fazendo um negócio desse? Não. Mas faz parte, não. Se eu tocar separado, aí fica estranho. Mas quando eu continuo, aí dá sentido. É assim a nossa vida, né? Vai ter momentos complicados, momentos de tensão, momentos, né, de desconforto, né? De acordo com as coisas que acontecem mesmo da vida. É natural, né, da nossa vida, né? Ter essas dissonâncias, vamos dizer assim, vamos aplicar para a nossa vida. Essas coisas desconfortáveis que a gente quer sair daquilo, não quer ficar naquilo. Mas não tem jeito, não dá para ficar sempre na, digamos, consonância, naquela paz, né? A gente quer ficar em paz, com certeza. Principalmente para quem crê em Deus, pensa na paz de Deus, ótimo. Mas mesmo com Deus, você vai passar aflição. Até a Bíblia diz, né? No mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo. Então, isso na música é muito representado, né? Tem muito isso. É que às vezes é tão sutil que a gente não percebe, mas tem as dissonâncias depois, consonância. E aí, no geral, fica tudo bonito, né? Então, vou fazer esse trecho de novo aqui, ó. Dissonância. Né? Então, tem dissonância e dissonância. Tem, para quem não conhece, tem músicas que chamam música contemporânea. Quem já ouviu falar de música contemporânea? Né? Música erudita contemporânea. A música contemporânea era baseada muito em dissonâncias. Muito mesmo. Chega até a incomodar para quem a gente não está acostumado a escutar, porque é uma outra forma de você enxergar a música, é uma outra percepção, é algo bem... Uma vez eu fui assistir um quarteto de cordas em São Paulo, chamado Quarteto Edith, talvez um dos melhores intérpretes de música contemporânea. E você fica impressionado como os músicos tocam tão bem, porque você fica assim, será que realmente está escrito na partitura aquilo? Que é algo surreal, algo muito absurdo de tocar, coisas difíceis mesmo, super difícil de tocar. Só que o fato de não ter aquela melodia que agrada, digamos, ao grado no sentido de ser aquela coisa melodiosa, a gente fica tenso, né, escutando. Eu fiquei tenso escutando há 40 minutos. Eu vou dar um exemplo para vocês. Vamos supor que o Bach... Vou dar um exemplo de um Bach que todo mundo conhece, né? O Prelúdio. Imagine que o Bach fosse com música contemporânea, talvez a música seria assim, ó. Você viu? Todo cheio de dissonância, cheio de coisas, né? Então, a música contemporânea trabalha bastante, é uma outra concepção de ouvir, né? Bem, bem, bem diferente do que a gente está acostumado. Chega até a incomodar um pouco, porque às vezes tem dissonâncias bem fortes, assim, por exemplo, aqui. Não. Sem contar os efeitos também, que parece música de terror, né? talvez algo para ilustrar mais fácil isso, né? Música de terror, né? Algo tenso, né? Então a música é outra concepção, tem a questão da afinação, digamos, em comas, né? Que a afinação é bem sutil, quando você desafina a nota, né? Tipo, você aumenta um pouquinho a afinação, depois volta da nota. Uma vez eu fui tocar, fiz uma gravação de uma música contemporânea, eu estudei demais, né? Porque tem uma bula para você seguir e saber que nota que afina, desafina, né? Outra concepção de som. Por que eu estou dizendo isso? Para a gente entender um pouco sobre afinação, né? E também trabalhar a percepção, né? Você viu, eu toquei. Depois eu toquei um pouquinho mais para cá. Aí ficou diferente, né? Ficou diferente o som, né? Aqui vai ficando mais agudo e aqui vai ficando mais grave. Então, a afinação baseia nisso, você percebeu o som correto ali, os intervalos entre cada nota, isso é muito importante você saber. O primeiro passo para treinar a percepção é você reconhecer as cordas soltas do violoncelo, né? Tem o dó, você escuta, sabe que é dó. O sol tem um som, né? Você pode, uma coisa que ajuda muito é pensar como um degrau, né? Tem um degrau aqui que é o dó, o sol já está um degrau acima.
ré e o lá, né? Degraus, isso ajuda muito a gente visualizar o som, né? Aí você visualiza o som. Uma vez, num trabalho da faculdade, aí o professor pediu pra gente visualizar o som. Ele falou, ó, vocês não vão escrever notas, vocês vão escrever desenhos, né? Então foi muito interessante fazer esse trabalho. A gente tinha que desenhar a nota, né? Uma cor diferente, né? Uma cor diferente. E realmente a gente usa muito essa expressão na música. Ó, faz um som mais com um colorido diferente. Às vezes a gente usa essa expressão, né? Embora a gente não vê o som, né? O som são ondas, né? Mas isso só pra gente ilustrar, né? A gente, é porque com a música, a arte, né, em si, é algo, digamos, abstrato, né? É, tipo, não é palpável, né? São vibrações, né? Bem, bem difícil, né? Então, às vezes, a gente acaba usando uns termos que a gente conhece para facilitar a compreensão. No caso, afinação, você pode pensar como uma escala, vai subindo, né? Bom, imagine que aqui eu estou subindo degrau por degrau, ó. Um degrau, segundo. Se for dessa nota para essa, aí eu dei um salto, né? Então eu pulei todos esses degraus, né? Ok? Continuando com a aula aqui, né? Do baixo, né? Então a gente tem o dó, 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 dó. Depois a gente tem o mesmo ritmo. Você viu que é sempre o mesmo ritmo? É pá, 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 pá. Então, três notas curtas e três notas longas. Ó, o segredo. O segredo sempre vai ser assim. Só no lá pra frente que aí você tem tudo nota longa, né? Mas isso basicamente se resume. Você viu que não é tão complicado assim? Quando você começa a observar cada detalhe, né? A questão é o modo, o que você precisa observar. Senão a gente olha pra partitura, olha assim e fala, meu Deus, como que eu vou tocar isso, né? Porque a gente já olha tudo que tá lá. Mas se a gente for destrinchar, não, pera aí, vou separar pelo menos primeiras notas, como a gente fez. Pegou a nota, a nota, entender que a nota, beleza. Agora o ritmo. Então, basicamente, são três notas curtas e três notas longas. E o arco começa pra cima, ou seja, da ponta pro talão. Não tem sinalzinho aí que é um Vzinho? Esse sinal quer dizer que é arco pra cima, nessa direção. Só que não significa que vai começar na ponta, né? Aí, no caso, ou você começa no meio, ou... né, perto do talão, porque as outras notas são mais longas, senão fica assim, ó. Porque se a nota mais longa caiu para baixo, eu preciso ter arco para tocar ela, né? Preciso ter quantidade de arco. Então aqui, ela facilita, ó. Facilita eu tocar mais longo. Agora se eu começar aqui, ó. Ixi, meu arco vai sair fora, né? Então é muito importante observar a que região do arco você está tocando. Que é necessário, né, fazer. Então, aqui eu começaria entre o meio, mais perto, pro talão, tá? Então, três notas curtas, três notas longas. A gente pode até treinar somente com corda solta, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Um. Aí agora a gente tá fazendo um trabalho do arco. Para automatizar o arco, ficar sempre ali fixo o mesmo ritmo. Ou memorizar o ritmo, né? Você pode treinar em toda a corda. Um, dois, três. Um, dois, três. Um. Longa, longa, longa. Curta. Longa, longa, longa. Né? Você viu que é simples, né? Então fica sempre repetindo. Claro, tem que trabalhar, estudar bastante para automatizar e acostumar com esse som, tá? Então, todas as vozes vão trabalhar nesse ritmo, né? Ou todas as vozes vão trabalhar esse ritmo. Vamos seguindo então, ó. Primeiro compasso, dó, dó, dó. Depois eu tenho dó, si, dó, dó. Aí eu tenho depois a próxima nota é Mi, Ré, Dó. Aí que tá um detalhe importante. Quando a pessoa vai pra corda Ré, pra tocar o Mi, a tendência é o quê? Soltar toda a mão. Somente quando toca a corda Ré, né? A corda solta. Mas não precisa. Se você tá no Dó aqui, ó. Vai tocar o Mi.
Vai tocar o Ré. E sabe que vai voltar para o Dó? Não precisa tirar, né? Não precisa tirar a mão do Dó. Não precisa. Quer ver, ó? Vou tocar o Mi, ó. Aí o que eu faço? Eu levanto só um pouquinho o braço, deixo os dedos mais na ponta, né? Para não pegar na corda Ré, porque senão se eu abaixo que pega na corda Ré. Então aí, ó. Aí toco o Mi com o primeiro dedo. Com os outros, só o primeiro dedo foi para a corda Ré. Os outros ficaram aqui na corda Sol. Aí eu toco o Mi, o Ré, soltei e aí volto pro Dó, que já estava no Dó, né? E aí o Si, terceiro dedo. Aí eu só levanto o quarto dedo. E aí eu já voltei o primeiro dedo, que a próxima nota é o Lá, primeiro dedo. E aí só. Então você percebe que quando eu vou pro Mi, não precisa voltar, a não ser que você já é avançado e vai fazer o vibrato, né? Aí o vibrato solta um pouquinho, né? Solta um pouquinho o vibrato, aí não precisa ficar na posição. Mas para quem está iniciando, é ótimo manter. Então, aí você pode treinar só esse trecho, ó. Mi, toca o Dó, compasso 3 no caso, é Dó, Dó, Dó. Aí toco Mi, Mi, Ré, Dó. Ó, Mi, Ré, Dó. E meu dedo tá sempre no Dó. Seguindo Si, Lá, Sol. Aí Sol, Lá, Si, Dó. Né? Outra situação, Dó, Ré, Mi, só que eu mantenho o dedo no Dó. Porque eu volto pro Dó. Se eu não voltasse pro Dó, beleza, aí você poderia só manter o dedo do Mi ali. Mas como volta, vale a pena manter na posição para você estabelecer, ter uma estabilidade na afinação, né? Agora aqui a gente tem um outro caso, do compasso 6 pro 7, Dó, Ré, Mi, Fá. Dó, Ré, Mi, Fá. Dó, Ré, Mi. Quando eu tocar o Mi, aí sim você solta o quarto dedo. Porque se você soltar o quarto dedo antes, aí vai soar a corda Sol, né? Ó. Tá vendo? Ó? Se eu soltar a mão antes de mudar, vai soar ainda, o arco ainda tá na corda Sol, né? Então o que eu faço? Toco a corda Sol. Quando eu for pra corda Ré, aí sim eu relaxo o quarto dedo. Então enquanto eu não for pra corda Ré, eu não posso soltar o quarto dedo, tá? Não que vai ficar travado, rígido, não. Só manter na posição. Para você, se você solta, acaba suando, né? Então aí você vai limpando o seu som, né? Não sei se já aconteceu com você, para quem já tem o um instrumento, toca, às vezes esbarra na corda, faz uns sons estranhos, você não sabe da onde que vem, né? Não sei se já aconteceu. Às vezes é isso. Às vezes você soltou o dedo antes, ó, e não ficou claro, tá vendo? Tá vendo? Que eu soltei antes, agora. Agora quando eu mantenho, ó. Aí cada nota fica no seu lugar, cada nota fica claro, né? Fica claro. Aí toquei o Mi, aí eu solto. Aí porque eu tenho Fá. Aí depois eu tenho Fá sustenido, eu tenho dois Fás naturais e o terceiro sustenido já emenda com o Sol, o quarto dedo. Então eu vou ficar. Então vale a pena você trabalhar trecho por trecho. Então você viu? O ritmo é sempre o mesmo, né? Você pode treinar corda solta só o mesmo ritmo, né? Treina só as notas para pegar as notas e depois vai trabalhando trecho por trecho, porque aí você vai unir o ritmo com as notas, né? Aí sim, porque se você já for direto prestar atenção tudo ao mesmo tempo, aí você vai perder muito tempo, né? Porque você vai, pode até travar, porque você vai achar que você não consegue, né? Você vai falar, nossa, não tenho. Você vai falar, não tenho talento para isso. Quem, por exemplo, está assistindo as aulas da maratona, maratona não, falei maratona, mas é a semana aprendendo violoncelo. Até abaixei o volume com tanta dissonância. Ainda bem que é uma dissonância afinada, Josiane. Né? Então, a gente está falando muito isso, né? Da questão de você focar no que precisa, né? Cada coisa você vai focar de um jeito.
Se não se prestar atenção de tudo ao mesmo tempo, vira uma confusão na nossa mente que a gente acha que, meu Deus, eu não vou conseguir. Aí começa a criar os bloqueios, entendeu? Isso é super ruim. Eu comecei a dar aula para uma aluna particular e aí foi engraçado que eu expliquei para ela, por exemplo, a segunda posição. E ela fez perfeito, ela pegou de primeira. Eu falei, aí eu até falei, você já tocou isso? Ela, não, nunca toquei. Ué, como assim você nunca tocou e conseguiu fazer perfeitamente? Né? E aí, ó, faz de novo. Aí ela fez, e ela fez um cara, e eu errei. Não, aí eu falei, não tô me confirmando, né? Eu falei, não, mas você acertou. Como que você colocou na sua cabeça que errou? Né? Ou seja, ela já estava prevendo que ela ia errar se arriscasse tocar outra posição, né? É um negócio que é um bloqueio, né? Então precisa desfazer isso, né? Então, às vezes a ansiedade faz com que a gente imagine aquilo que não é, né? Porque a gente fica pensando no futuro, apreensivo. E convenhamos, o futuro nunca vai ser igual ao que a gente imagina, ou vai ser melhor ou pior. Vai ser muito difícil acontecer como a gente imagina, né? Ó, eu casei em janeiro desse ano. Graças a Deus foi antes da pandemia, mas foi algo que a gente não esperava, né? Foi muito triste para principalmente os casais que já estava tudo marcado. Nossa, é complicado, né? Se a gente for falar nisso. Mas assim, enfim, para falar no, na questão de expectativa. Então, a gente planejou, né? Mais um ano planejando. Então você imagina, né? Mas você não sabe como vai ser, não tem mais que você imagina. Na hora vai ser tudo diferente. Ou melhor, ou pior. Graças a Deus superou as expectativas, né? Mas, claro, porque a gente planejou bem, fizemos cada passo a passo, tudo que precisa, né? Minha esposa, ela comprou um livro de um livro dessa grossura, ela já tá praticamente uma assessora de casamentos e eventos. Quem precisar, né? A gente, inclusive, eu toco em casamento e evento. Quem precisar de violino e violoncelo, só contratar a gente aí, que a gente toca casamento. E ela tem uma grande experiência, pegou ela de organização, ela pegou assim, muito, estudou. Cara, a gente também está acostumado a tocar em casamento, a gente sabe como funciona. Precisa ter organização, precisa ter uma assessora, né, para fazer cada função. Então, o que que eu quero dizer com isso? Se a gente fica concentrado em tudo, a gente se perde. Então, cada um tem uma função, ou seja, cada exercício, cada momento vai ter o tempo certo de você executar. E depois junta tudo, deve ficar aquela maravilha. Quando todas essas coisas, quando cada coisa você executa bem feito, quando juntar tudo, a probabilidade é o quê? De sair tudo legal, ok? Porque as coisas vão se aliar. A alinhar tudo, é né? Isso que acontece, por exemplo, no evento. O evento já é o nome, né? Um evento, ou seja, só Deus sabe o que vai acontecer, né? Mas se for tudo planejado, tudo alinhado, alinhamos com cada, por exemplo, alinhamos com a assessora já pegou todos os contratos de todo fornecedor, já sabia o que ia acontecer na festa, sabia o que ia acontecer na cerimônia, já sabia todas as entradas, que já uniu com o parceiro. É, com a empresa de casamento, com a empresa que fez a música, no caso foi o Monte Cristo, com orgulho, né, que fez o casamento, né, a empresa Monte Cristo fez o nosso casamento, foi uma orquestra, foi muito legal. Então, teve todo um planejamento, né, cada um se preparou e graças a Deus deu certo, né. Então, a gente, por mais que a gente fique ali, a gente imaginou como seria, né, mas na hora tudo é diferente, não. Ah, só é hora na hora, não tem jeito, não tem jeito, né? Então, não fica pensando, às vezes prevendo o seu erro, sendo que você nem errou ainda. E mesmo que você erre, não, pera aí, vamos errar, mas o que que eu preciso agora acertar? E não, ah, eu erro toda hora, eu não consigo. Ah, eu não consigo mudar de posição. Ah, não, consegue. É questão você. Por isso que a gente nessas maratona, mas praticamente uma maratona, a gente está tendo muito conteúdo. Essa semana aprendendo você. Por isso que a gente resolveu trabalhar bastante essa coisa de mentalidade, como você pensa, como você pensar para encarar, estudar. Porque senão, você vai parar, vai estagnar. Chegou uma hora que você vai falar, ah, não tem um jeito. Você vai falar, até que não tem dom, né? A pessoa culpa o dom, né? Não, ele tem dom, eu não tenho. Não é bem assim. Tudo é desenvolvido, embora as pessoas que
uma ou outra tem as particularidades, um tem facilidade, uns têm mais facilidade no tato, outros têm mais no visual, né? Outro mais no auditivo. Cada um tem uma habilidade, vamos dizer assim. Só que se você não é muito bem naquela habilidade, o que você vai fazer? Você vai desenvolver, você vai procurar os meios para desenvolver aquela habilidade com calma, né? Com segurança, procurando ali saber o que precisa ser feito, entendeu? E não precisa ficar julgando você mesmo, né? A gente às vezes se martiriza. Nossa, geralmente música é bem exigente, né? Às vezes, nossa, tá ruim. Ai, meu Deus. Né? Mas não pode ser. Tem que ter paciência com você mesmo. Tem que gostar de você. Não, pera aí, vamos lá. Né? Vou falar pra você mesmo. Vamos supor que eu vou estudar. Vamos lá, Boaz. Ó, pegar uma peça difícil. Vamos pegar nota por nota. Vamos lá. Nossa, errou. Não, pera aí. Por que eu errei? Por que você errou? Ó, porque você pegou o dedo errado. E você quis tocar tudo ao mesmo tempo. Não, pera aí. Então eu vou pensar na mão esquerda primeiro, para entender a posição A. E às vezes, mesmo antes do instrumento, você pode estudar. Você pode pensar nas notas na partitura, olhar, escrever a nota que tá lá, essa nota tal. Depois você vai pensar, que dedo que eu faço essa nota? Ah, esse dedo, sei lá, essa nota Dó é o quarto dedo na que corda? Na corda Sol, tá? Tem que pensar. Não dá pra ficar só tocando, assim, a gente, pela ansiedade, a gente quer tocar logo e não pensa porque que precisa ser feito. E quando você pensa, uma vez que você aprendeu, não esquece mais. Você pode até esquecer no sentido de perder a habilidade por não praticar mais, né? Porque se não pratica, realmente a gente perde, né? Não tem jeito, né? Só que você não vai esquecer com o processo, né, para chegar lá. Você sabe qual o caminho para chegar lá, entendeu? Só que você precisa praticar, tá bom? Então, o mesmo ritmo sempre. E assim por diante, tá? Vamos agora ver um pouco do. A gente viu o baixo aí, vamos ver um pouco do tenor, tá? O tenor, o ritmo é a mesma coisa, mas o que vai mudar? As notas. Então, vamos supor que você trabalhou já o ritmo legal. Aí agora é só um detalhe, né? Porque agora são as notas, a dificuldade vão ser as notas. No caso aí, ele já começa na corda Ré, que é Mi, Fá, Sol. Mi, Fá, Sol e vai pro Dó, né? Mi, Fá, Sol aqui na primeira posição, na corda Ré, né? Primeiro dedo, segundo e quarto dedo. Sempre quando você for estudar, embora você pense no dedo, ah, o Mi faz com o primeiro dedo, né? De segundo e quarto. Importante você pensar também no nome da nota, tá? Não pensar só no dedo. Um, dois, quatro. Um, dois, quatro, dois. Né? Pensa no nome também. Mi, Fá e Sol. Vem pro Dó. Aqui, quando for pro Dó, do quarto dedo pro Dó, você segura um pouquinho o Sol até o segundo dedo encaixar. Então, você vai fazer bem lento, ó. É slow, né? Vamos supor. Só fazer o Mi. Vamos supor que eu vou fazer essa passagem, mas porém bem lento mesmo, ó. Mi. Fá, Sol. Aí o Sol, vou pensar na ponta e preparar o Dó, segundo dedo na corda Lá. Entendeu? Então, enquanto você tá com o Sol, você já vai preparando o segundo dedo. Isso ajuda a deixar o som muito limpo, senão você vai no susto, você vai ficar assim, ó. Aí você solta a mão. Você viu que ficou sujo o som? Por quê? Como eu soltei a mão antes de mudar, aí a corda Ré ficou suando, ó. Ficou assim, ó. Ficou isso, né? Ó. Mi, Fá, Sol, Ré e Dó. Porque eu soltei a mão. Então, você vai, quando tocar o Sol, você vai aos poucos preparando o segundo dedo. Ah, meu segundo dedo não tá conseguindo. Então, o que você pode fazer? Segura aí o dedo, o quarto dedo, que é o Sol. Né? E aí pega o seu segundo dedo e prepara ele, coloca ele lá para ele sentir, né? Às vezes você não tem muita habilidade com o tato, então às vezes precisa tocar para você sentir, para você começar a ter a consciência corporal, né? Isso é muito importante, consciência corporal para você desenvolver na hora de tocar, né? Então é isso, né? Prepara, ó, o segundo dedo preparei. Aí sim eu relaxo os outros. Mas mesmo assim, ó, eu relaxei os outros dedos. Porém, como eu sei que lá na frente eu vou voltar para a nota Sol,
Aí o meu dedo continuou no sol aqui, né? Ó. Aí não precisou eu ficar mudando a posição direto, entendeu? Claro, se eu fosse fazer um vibrato, aí eu ia tirar, né? Ó, mas mesmo tirando, ó, os meus dedos estão espertos aqui pra qualquer hora encaixar, né? Aqui no sol. Não pode, por exemplo, deixar a mão toda para trás, né? Não, deixa ali tudo perto, não. Essa parte então aqui que é si do sol, si do. Aqui é o processo ao contrário. Você vai tocar o dó e já prepara. Porém, você precisa fazer bem lento para realmente ter essa consciência corporal, porque na hora, embora o ritmo é rápido, se você já querer fazer rápido, vai embolar, vai ficar assim. Você viu como fica sujo? O que que eu fiz aqui? Eu fiz o dó, o si, né? Si, dó. Aí eu soltei a mão, depois fui pro sol. Então não pode soltar, senão vai, né? Né? O arco ainda tá na corda lá. Então, ó. Vou preparando o sol e já vou preparando também a direção do arco, ó. Aí quando o meu arco vai para a corda ré, o sol já vai ter preparado. Então, a mão esquerda, os dedos, a maioria das vezes sempre vai antes do arco, tá? Sempre vai antes do arco, a mão esquerda, tá? Então, anota isso, é muito importante. Mão esquerda vai antes, tá? Vai antes do arco. Tá? A maioria das vezes a mão esquerda vai preparar antes, o posicionamento prepara antes. É muito importante essa preparação. O que eu tô falando, a gente tá aprendendo hino e tal, mas é muitas coisas técnicas que é importante observar que isso ninguém fala, né? Ninguém fala, ó, você tem que pensar na posição. É, geralmente a gente. É, eu senti um pouco isso. Eu dou graças a Deus que eu tive a oportunidade de ter grandes professores, né? Meu primeiro professor foi o Wilson Sampaio, meu primeiro professor particular, né? Grande tirista, ele toca na UZESP, fantástico, né? Técnica perfeita, cara super exigente. E eu dou louva a Deus por isso. Eu tive muita dificuldade no começo para se adaptar, porque tinha que corrigir muita coisa mesmo, tinha muito vício. Ah, como é que. Nossa, se for contar aqui, tive realmente muita dificuldade para tocar. Embora eu comecei com bateria, já tinha, mesmo tendo conhecimento já de música, mas na técnica do instrumento, me assimilar, foi bem complicado, tive muita dificuldade. Então, ele me falava vários detalhes, né? Eu tive dificuldade com isso. Porque você tem que parar e ter paciência mesmo para entender o movimento da sua mão, para conseguir fazer, né? É, às vezes, geralmente, a pessoa. Não é todo mundo que vê a pessoa tocando, já pega a nota, já vai saindo tocando assim. Tem gente que tem essa habilidade, né? Olha lá, olha assim, opa! E consegue fazer mesmo sem pensar no movimento que é para ser feito e consegue, às vezes sai perfeito, né? E ela sacou muito rápido, meio inconsciente, às vezes até sem explicação, digamos. Só que é importante entender o processo para chegar numa nota, na posição. Isso que é técnica, né? Isso que vai ajudar você a ter um som limpo, ter uma boa afinação, ter precisão das notas, né? Isso é muito importante, né? Então aqui no caso aqui, a gente faz o caminho inverso, né? Do si, do. No caso aqui, né? Aí eu já tô no compasso 4 ali, no si, nas últimas três notas, que é compasso 4, si, do e sol, né? Que é, ó. Últimas três notas, tem o si e dó. Então, eu toquei o dó, já vou preparando o sol. Aí o som fica limpinho, não. Aí depois eu relaxo os outros dedos, né? Aqui também, eu toquei o dó. Toco o lá, beleza, mas aí já vai preparando o sol. Então, dó, lá. Mas o meu dedo já está no sol, né? Então é muito importante ter essa consciência técnica aqui da mão esquerda, né? Que vão te ajudar muito. Então a mão esquerda sempre vai preparar antes, o máximo possível para preparar, né? Depois ela na frente, aí, seguindo, né? Aí eu tenho dó, dó, sol.
Sol, Sol, Dó, aliás. De repente você pode até manter os dois dedos, né, o dedo 4 no Sol e o dedo 2 aqui na corda Lá. Tô tocando as duas juntas só pra afinar aqui. Aí. Talvez fique um pouco tenso pra quem tá começando, né, pegar as duas notas, cordas duplas, né? Né? Mas é muito importante. Então, prepara antes, ó. Toca o Sol. Já vai preparando Dó. Aí tocou o Dó, beleza. Aí relaxa, corta o dedo. Né? Então vamos até aí, que a gente não tem restante da partitura. Tá, mas o caminho é esse, tá? O caminho é esse. Aí temos um Dó sustenido lá na frente, né? Deixa eu ver aqui. Né? Então vamos pular de voz, vamos avançar um pouco, tá? Vamos agora para o contralto, falar um pouco de contralto. Então o ritmo, basicamente é o mesmo aí, que você vai precisar ver as notas, né? Então estuda cada notinha. Vamos ver o contralto agora. E aí a gente está no contralto na clave de Fá, tá? Mas a gente tem a partitura na clave de Sol também. A partitura não está completa, pois eu vou verificar, atualizar depois para ficar, deixar tudo completinho, tá bom? Então, do, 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 mi, mi, mi. Ó, são coisas interessantes de a gente fazer. Ó, do, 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 mi, né? A gente começa o Dó. Vai pro Mi. Aí você fala, ah, eu solto o dedo, solto o quarto dedo, né, ou não? Não. Como eu, ali na frente eu já tenho o Dó novamente, aí você pode continuar com o dedo, quarto dedo no Dó. Certo? Né? Então, ó. Né? Ou seja, eu fiz uma posição para tocar as duas notas. Não precisei fazer isso aqui. Soltar, né? Aí, no caso, eu preciso tocar mais na ponta, no caso. O dedinho, o quarto dedo aqui em especial, eu sempre recomendo deixar um pouco mais deitado, porque ele é, primeiro que ele é menor, né? Um pouco mais deitadinho. Só que nesse caso, quando a gente usa de uma corda para outra, aí eu recomendo deixar mais na ponta. Senão ele vai pegar na outra corda, né? Não, não pode estar encostado, senão vai falhar o som, ó. Se tiver encostado, ó. Tá vendo? Quase que eu tô tocando o Mi certo, só que tá relando aqui, né, o quarto dedo. Então eu preciso deixar mais na ponta, ó. Pode flexionar mais os dedos, até talvez levantar um pouquinho o cotovelo só, só pra direcionar aqui, né, ó. Aqui eu vou mudar mesmo. Aqui eu tenho que mudar praticamente junto, né? O Dó pro Sol. Porque eu mudo o arco e mudo o quarto dedo, que é o mesmo dedo, né? Né? Se fosse uma nota muito rápida, tipo várias vezes o Sol e Dó, né? Por exemplo, vamos supor que tivesse uma partitura Sol e Dó, dois Sol, né? Para não ficar pulando, nesse caso eu recorro ao que a gente chama de pestana, que é deitar o dedo nas duas cordas, tá vendo? Aí vai tocar o Dó e o Sol. Certo? Geralmente essa pestana incomoda muito com o quarto dedo. O que você pode fazer? Fazer com o primeiro aqui, ó, no caso, né? Ou com o segundo, com o terceiro, o dedo que você for mais forte, ó, tá vendo? Então aí você tem que amassar, meio que amassar mesmo o dedo, deixar ele reto, alinhado. Tá bem afinadinho. Isso é um caso específico que pode aparecer de Dó e Sol, se for uma execução bem rápida. Aí já fica as duas notas prontas e eu só executo o arco, né? Melhor do que esse aqui, né? Né? Ficar mudando toda hora, né? Né? Mas é um caso específico. Mas nesse caso tem que mudar mesmo. Né? Parei no Dó. Então eu tenho aqui do começo, né? Então aí, ó, uma dica pra você.
Mas como que eu vou fazer trocar o dedo sem esbarrar na corda, sem deixar um som ruído? Como que eu faço, né? Como que eu posso proceder, né, para resolver esse tipo de problema, né? Então, como você pode pensar? Que fugiu a partitura aqui? Peraí. Contralto, né? Então, o que que você pode pensar? Antes de ir para o sol, você vai parar um pouco o arco, entendeu? Então, falando. Para, aí vai mudar o arco junto com a mão, executa o resto. Então, é uma pequena paradinha, tá? Pequena paradinha, né? Porque senão, se você continuar, né? Então, para e vai mudando. Conforme eu for indo com a mão, o arco também vai junto para ficar realmente junto. As duas mãos caírem realmente na mesma nota, né? Na mesma. Então, o arco com a precisão e a mão esquerda também vai preciso. Isso tem que fazer lento, viu? Senão não dá. Vou fazer bem lento, ó. Você viu? É quase imperceptível essa pausa, né? Mas tem uma pequena pausinha minúscula, né? E como que eu faço para diminuir essa pausa? É realmente as duas mãos irem juntas, né? Né? Um segredo, uma dica, é você tocar um pouquinho mais forte o começo da nota. Só um pouquinho, viu? Não precisa exagerar, não. Toca um pouquinho mais forte o começo da nota e no final você deixa o arco mais leve. E aí você pega um pouco mais firme na próxima nota. É uma dica, assim, mais de interpretação, né? Ó. Porque esse dó ajuda a reverberar um pouco os harmônicos e aí disfarça um pouco essa pausinha, que a micropausa, vamos dizer, pausinha que você precisa fazer para mudar, entendeu? Claro que não vai exagerar no acento, né? Por exemplo, não vai exagerar, né? Só um apoio maior no dó no começo da nota do, aí depois continua, né? Entendeu? Eu toquei o Ré, mas mantive os dedos na corda Sol, porque eu volto para executar notas na corda Sol. Aí nesse caso aí tem um Ré, Mi e Ré sustenido. Aí eu recomendo mudar de posição mesmo, assumir, estou na meia posição. Ou seja, o primeiro dedo que antes aqui a gente executa com primeira posição, vai substituir esse primeiro dedo pelo segundo e muda todo o bloco mesmo. Não é só arrastar o dedo, é toda a posição, ó, tá vendo? Segundo, que é o Mi, e o Ré sustenido fica no primeiro dedo, né? Então fica assim, ó. Aqui é o mesmo caso, dá uma pequena pausinha pra ir lá, micropausa, né? Não é muito, não, só. Depois eu avanço normal para a primeira posição. É melhor fazer assumir a posição do que fazer isso aqui, ó. Aqui eu fiz um, né? Um, dois, três, né? Não é muito legal isso, né? Eu penso, quanto menos mudança você fizer, menos risco você vai correr de desafinar, né? Então, quanto mais no lugar a posição, mais confortável vai ser para você tocar, mais afinado você vai conseguir fazer, entendeu? Quanto mais mudar, mais vai ter casos que não vai ser inevitável, você vai ter que mudar muito de posição mesmo, né? De acordo com se tiver muito bemol, muito sustenido. Mas quanto mais na posição, muito mais prático, né? Muito mais confortável, né?
No caso aqui é muito, acho que é muito mais confortável eu fazer já na meia posição do que, porque aqui acontece um glissando, né? Para a pessoa realmente fazer desse jeito tem que ter muita habilidade com o arco com a mão esquerda para não raspar, né? Tá vendo? Tem que ter muita habilidade mesmo e precisão. Isso adquire com o tempo. Tá? Seguindo. Toco lá, mantenho a posição na corda ré, porque depois eu tenho Fá novamente, né? Nesse caso, quando eu toco lá, se eu quiser tocar esse Fá com o terceiro na meia posição, ó. Então aqui eu tô com um. Agora eu vou substituir o segundo dedo pelo terceiro. Só que todo o bloco vai, ó. Por quê? Aí eu faço Fá. Fá com o terceiro, o Ré corda solta e o Ré sustenido. Já vai estar pronto aqui. E o Mi, se você quiser, você pode fazer com o segundo dedo. Né? Você substitui o Mi, você vai estar com o primeiro Mi com o segundo, o próximo Mi você já pode mudar com o primeiro, entendeu? Como você já vai ter certeza que é o Mi, aí muda. Mesma nota. Se cair nota diferente, ó. Opa, aí avançou demais. É a mesma nota, entendeu? E aí pressiona, relaxa e muda. Pressiona, relaxa e muda. Conceito de mudança de posição é muito importante pensar isso. Apertou, relaxou e mudou. Mas sempre com os dedos em contato com a corda. Nunca vai tirar, tá? Vamos fazer agora um pouquinho o soprano, tá? Vou colocar aí a partitura em... Tá gostando, gente? Deixa seu like aí. Ré sustenido qual compasso? É, no caso aí, a gente está fazendo contralto, né? Ré sustenido aqui no compasso 7. Tem no compasso 5, né? Temos Ré sustenido. Temos o compasso 7 também, tá bom? Deixa eu ver se está certo. Está exatamente igual aqui. Deixa eu ver. É isso mesmo, Ré sustenido, tá? Agora vamos para o soprano. Tomejado soprano, tá? Depois eu vou atualizar as partituras, tá? Porque tá faltando aí, né? Tá faltando o compasso, a partitura completa. Depois eu vou atualizar pra vocês, tá bom? Agora eu não consigo atualizar, depois a gente atualiza. Então deixa eu pegar o soprano, é bonito, né? Aí o soprano, embora a gente vai fazer na região, assim, mais grave, digamos assim, né? Não vai ser na clave de sol... A altura, né, na clave de sol. Só que aí vai ter que fazer mudança de posição, tá? É até bom já praticar, né? Mudança de posição. Aí, né? Por exemplo, aqui, ó. Né? Como que eu vou pegar esse Mi? Tem que mudar. Porque olha o que acontece. A pessoa tem um Mi, ela estudou, às vezes, a primeira e quarta posição. Aí esse Mi ela vai querer fazer com a quarta posição, porque é a posição que ela conhece, né? Então vai ficar assim, ó. Então ela vai com o Mi lá na quarta posição só com o primeiro dedo e depois volta para a primeira posição, né? Ó. É Dó, Ré, Mi, Sol, Dó, Ré, Sol, Sol, Mi. Isso é muito comum. Por quê? Porque a pessoa não aprendeu a segunda e nem a terceira posição. Nesse caso... Qual que é o ideal? É você fazer o Mi com o quarto dedo. E no caso aqui, o Mi com o quarto dedo, a gente está na segunda posição. Aí tem duas opções você pensar para mudar, né? Ó. Você pode pensar, quando tocar o Mi, seu quarto dedo já vai para a corda lá, tá? Encosta só. Aí você vai pensar o quê? Nesse quarto dedo aqui seria o Ré, né? Na corda lá, esse quarto dedo. Aí você vai pensar,
meio tom acima do Ré sustenido e mais meio tom eu alcanço o Mi. Então você olha mais ou menos a distância e aí escorrega, né? Então, ó, vou fazer de novo aqui, ó. Tocou Mi, meus quatro dedos foram, os outros dedos foram aqui pro corda lá, já preparando. E aí quando for pro Mi, escorregou. Viu? E na hora de escorregar, não fica apertando. Às vezes a pessoa vai mudar de posição e ela fica apertando, e a mão não vai, ó. Porque ela tá apertando. Você tem que soltar aqui o polegar para escorregar, entendeu? Ó, tem que soltar, se ficar apertando não vai mesmo, né? Não. E sem medo. E porque uma hora vai acostumar, é memória muscular isso, né? Você faz aquele movimento, uma hora, só que tem que fazer o movimento certo. E qual que é o movimento certo? É mudar todo o bloco, ó. Quando mudar de posição é mudar todo o bloco, tá vendo? Eu não tô indo só com os dedos esticando, ó, por exemplo, assim. Né? Posso até tentar arriscar, mas assume mesmo, ó. É como se eu estivesse na primeira posição, porém eu arrastei todo o meu bloco um pouco mais abaixo, ó. Entendeu? Então não é difícil. A questão é você só acostumar até o ponto certo chegar. Então é importante pensar essa relação que eu falei para você, que é o primeiro modo de pensar. Depois eu falo o segundo, que é pensar no Ré aqui, né? Ré sustenido e Mi, ou seja, você tem que avançar um tom. Aí vai lá, avança um tom e toca. Depois volta para treinar. Vai lá. Certo? Então aí tem, então você pode pensar dessa forma, né, que é... Toca o Mi. O dedinho já vai para a corda lá. E na hora de mudar, escorrega o quarto dedo. Depois eu vou falar dessa mudança aqui na volta aqui. E só vamos falar sobre o Mi, esse avançar no Mi. Então tem essa opção de você escorregar todo o bloco. Uma outra opção, talvez mais difícil para o iniciante, é fazer tipo uma extensão, né? Você estende até lá o Mi, né? E depois relaxa, né? Porque também não pode estender e ficar assim, né? Com a mão toda tensa, não. Estende, pegou a nota, aí relaxa, né? Ó. Né? Você viu? É tipo como se fosse caminhando, né? Ó. Só que, ó, nesse caminho, aí depois eu acerto a posição. Né? Tem essa opção que você pode pensar também. Né? Mas trabalha também esse conceito aqui de mudança do bloco que é muito usado, tá? Geralmente a gente pensa nessa abertura quando é uma distância menor, não é tão grande aqui ainda, né? Igual, por exemplo, se fosse para a terceira posição. Ah, aí não, ou quarta posição. Não tem como, né? Chegar. E se a pessoa ainda tem a mão pequena, aí não tem como esticar. É bem difícil, né? Aí só uma dica para esticar, o que você vai fazer? Aqui o dedo tá arredondado, certo? Na hora de esticar, esse primeiro dedo vai ficar reto, né? Ó. Ó. Você vai arrastando, ele vai ficando praticamente reto, tá vendo? E aí eu consigo abrir a mão. Porque também se eu deixo ele aqui, eu não vai abrir nunca. Eu preciso soltar ele aqui, ó, né? Abrir a mão. E aí no caso ele vai ficar reto, não tem jeito, né, ó. Tá vendo? Ó, abrindo a mão, soltando. Ok? Não dá pra ficar assim, né? Então você pode pensar em abrir assim também. Tá? Agora vamos fazer a volta, né? Aí eu tenho Mi, Ré. Esse Dó eu posso ou voltar para a primeira posição, né? Ou ainda continuar com a segunda posição. Aí seria assim, ó, Mi, Ré. O Dó eu vou pensar com extensão para trás, ó, primeiro dedo, que é um tom de diferença. E o Sol, eu vou continuar com a segunda posição e vou tocar o segundo dedo na corda Ré, ó. Né? Aí depois o Mi e volto, né? Então. Então você viu? Eu fiz Mi, Ré, Dó com extensão para trás. E o Sol, segunda posição, segundo dedo aqui. Seguindo. Você
Se eu não quiser tocar esse lá, corda solta, eu posso também pensar na segunda posição, não. Mesmo processo que eu fiz aqui, eu vou pensar aqui também. Só que depois eu volto pro Mi, né? Então você pode manter a posição no lugar e estender o dedo um para trás. Essa parte é importante, ó, esse... O próximo sol você vai substituir pelo segundo dedo. No caso aí você vai avançar para a segunda posição, ó. Você toca o sol, avança com o segundo dedo do sol. O primeiro dedo perto, aí vai ser o Fá sustenido. E o Mi? O Mi já vai estar pronto. Quarto dedo na corda lá, ó. Né? Muito legal fazer essa preparação. Você viu? Escorreguei, né? Dá até pra escutar às vezes um glissando, né? Ó. Fiz de propósito, né? Porque pra mostrar que é sempre escorregando. Né? Então você vai pra segunda posição. Uma outra maneira de ir para a segunda posição aqui nesse trecho é no, você já vai avançar no Fá, ó. Vai tocar o Mi, vai tocar o Fá com o primeiro dedo, né? Avançou aqui, ó. Aí o Sol você vai fazer a extensão. Então tem essa opção, né? Também, se você quiser fazer, ir para a quarta posição, né? Então, ah, mas você falou aqui em cima que não era para ir para a quarta posição, que era melhor a segunda. Calma, que a gente vai chegar lá, porque aí você sempre pensa nas próximas notas. No caso, eu vou fazer as próximas notas também na quarta posição, aí vai ficar assim, ó. Olha que bonito, né? Fui para a quarta posição. E o Dó, eu fiz o quarto dedo na quarta posição na corda Ré. E aí faço o Si, terceiro dedo. E o Lá com o primeiro dedo na quarta posição. Então, aqui eu tenho um grande trecho até que dá para fazer na quarta posição, né? Fica bonito, né? Para a terceira, mas você pode voltar para a primeira. Quem viu quando eu fiz o solo, eu fui para sexta posição, exagerei um pouco aqui, né? Que eu fiz assim. Fica um som mais aveludado, né? Aí, mas aí aqui tem que ter bastante prática, né? Tá bom? Isso aí já é um mais avançado, no caso aqui eu tô fazendo a sexta posição. Esse Mi aqui, ó, eu tô executando aqui na corda Ré. Tá vendo? Fica mais aveludado o som, né? Às vezes você quer um timbre mais escuro, ó, lembra das cores que eu falei? O escuro, né? Mais, digamos, é mais aveludado, né? Vamos ver, que eu quero fazer algo, digamos, mais expressivo e ao mesmo tempo sem muita energia. É, não, digamos, energia, mas mostrar algo mais doce, né? Dolce, que a gente fala, né? Mais doce. Aí eu posso usar a corda Ré, né? Né? Fica... Agora vamos supor, ah não, agora eu quero... extravasar, vamos dizer assim, essa palavra na mente. Não, agora eu quero... Agora é só de violoncelo, só o violoncelo. Aí eu vou fazer mais forte, vou fazer na quarta posição. Beleza. Ou ainda, né? Aí sim. Agora não. Agora eu quero um caráter mais dolce, mais doce, mais tranquilo.
viu, fiz uma harmônica com o Ré, ó. A harmônica aqui, terceiro dedo na corda Ré. Então, você viu que tem muita opção, né, quando você aprende as posições, você começa a enxergar outras possibilidades daquelas notas, né? Como que eu vou chegar naquela nota? Como que é o melhor caminho? Então, sempre é importante você entender o caminho, né, para chegar naquela nota, né? A gente trabalhou aqui, ó, aqui é o Ré, vou pensar escorregar até o Mi, né? Ou nesse Ré, eu posso pensar, ah, vou substituir esse Ré, quarto dedo, pelo segundo. Que aí, o quarto dedo já vai estar pronto na nota Mi. Então, sempre você vai pensando nessa substituição, as de dedo, né? Visando também a questão posicionamento de mudança de todo o bloco. Isso vai te ajudar muito a abrir esse leque aí de posições, de ver que, verificar que tem outras possibilidades de tocar, né? Não é só na primeira posição. Porque até é triste, né? Às vezes você ficar muito tempo, né, na primeira posição, ficar anos tocando, né? É chato, né? Às vezes você quer aprender as outras posições, né? Então, para aprender, então você tem que arriscar, verificar outros caminhos que tem para você conseguir, né, evoluir. Tem que arriscar, tem que aprender. Vamos lá, não se limite, vamos tentar, né? Pode ser que as primeiras vezes que ainda fica perdido. Ixi, nossa, que não, cadê a nota? Né? Porque não é igual o violão, né? Que a gente tem os traços, né? Que divide ali, diferente. Ou seja, por isso que tem que fazer muito o trabalho mental, né? De escutar bastante, né? De pensar, né? A distância entre as notas. Ah, aqui é o Mi, o Ré, até o Mi eu tenho um tom. Tem que realmente pensar, entendeu? Porque senão, não tem como. Senão aí você vai ficar viciado sempre na primeira posição. Tem que pensar, tem que condicionar o cérebro, ó, vamos lá, gente, vamos lá despertar aí, pensar o caminho, né, para você mudar de posição, pensar onde chegar, entendeu? Não pode estar preso, né, na primeira posição e ficar com medo de seguir, porque você não, parece que não está vendo nada, né? Aí que, por isso que tem que pensar, não é igual, como eu disse, não é igual um violão que já tem os traços de visão, violão lá, a pessoa, claro, violão não é fácil, viu, gente? Eu acho violão bem difícil, principalmente o violão erudito, que é muita técnica, eu acho que é tanto complexo quanto o violoncelo. Porém, a questão do violão tem algo diferente, sentido de mais prático, né? Em pouco tempo você já consegue fazer os acordes lá, aprender os acordes, beleza. Você coloca o dedo no lugar e vai, né? Porque já tem lá, né? E nesse termo de praticidade, de conseguir fazer, produzir algo mais rápido, o violão é fácil, tem os traços de divisão. O piano, por exemplo, também, né? O piano é super complexo. Quem estuda piano sabe, ou quem estudou sabe que é muita coisa. Não é só ela chegar e apertar. Mas em termos de produção de som, o piano já tem o som lá. Você pum, bateu a tecla, você já tem o som do piano. Certo? Vê um certo. Não, não é só ela chegar, colocar o arco e já saiu o som bonito. Não, você precisa entender a técnica de arco, colocar o arco no ponto certo, ponto de contato certo. Se colocar muito no cavalete, vai ficar o som estridente, né? Imagina que se eu tocar esse hino aí, ó, vou dar um exemplo pra vocês. Tocar o hino com o ponto de contato fora. Cadê? Aí. Né? Olha como vai ficar. Ai. Né, dá até, algumas pessoas até uma gastura, né? Tem gente que incomoda muito com isso, né? Você viu que por causa do ponto de contato. Então, muda o ponto de contato. Olha como muda, né? Qual a diferença que muda. Escorregou, tem que manter o arco ali no lugar, senão ele vai variando o som. Aí eu começo a perder a qualidade do meu som. Às vezes eu começo bem, perdendo a qualidade porque eu tô descuidando do arco. Por isso que às vezes é importante trabalhar o arco, tá? O arco muito, trabalha bastante, não vale a pena você se concentrar no arco, né? Trabalhar muita gente despreza o arco. Fica tão preocupado com a mão esquerda, as duas mãos são importantes, claro. Senão não tem. Mas a gente fica, às vezes, tão preocupado em nota aqui, mão esquerda, etc. E o arco fica deixando de lado, né? Parece que o arco está em segundo plano.
Não, o arco tem que ser em primeiro plano, porque você vai produzir, é onde você produz, está produzindo todo o som a todo momento, né? Não é igual um piano, que já tem o som pronto no sentido do timbre do piano, né? Claro que, como eu disse, o piano é super complexo, dá para você ter um pedal também. O piano tem uma série de coisas, né, aqui do piano que não, é, para quem eu já estudei um pouquinho, tô falando isso porque eu estudei, eu entendo um pouco. É muito complexo, tem muita, às vezes o toque, né, do piano tem que ser às vezes mais leve, não pode ser um dedo mais forte que o outro. Tem toda uma nuance que é bem complexo, não é? Quando você vai estudar mesmo, principalmente piano erudito, popular também, né? A gente pensa, ah, às vezes popular é tudo zoado, não, não é bem assim não. A música popular bem feita, nossa, é uma complexidade talvez até mais difícil do que o erudito, tá? A gente terminou nesse assunto, mas eu vou, por exemplo, uma vez eu fui fazer uma gravação e era a música popular, era a música popular e olhei a partitura, tecnicamente é simples, né? Olhei lá as notas, de ritmo era só, deixa eu só tirar as partituras que a gente concluiu essa parte, deixa eu colocar aqui. Então aí fui fazer a gravação, né, um produtor muito bom por sinal. E aí eu olhei na partitura lá, a partitura só tinha, era muito simples, era só notas de um tempo e notas de meio tempo. E tinha algumas notas que era três tempos ainda. Tipo, nota mais longa era um, dois, três, um, dois, três, né? Enfim. Mas eu não me subestimei, né? Eu falei, não. Eu pensei, não é possível que seja tão simples assim, né? E realmente não foi simples. Por quê? Não era só tocar no ritmo, né? Ali era toda uma interpretação que tinha a música, que tinha acompanhar. Umas notas tinham que ser mais fortes do que as outras. Então era uma complexidade tão grande que, resumindo, a gente levou umas 2 horas para gravar essa música. Claro, porque o produtor, como é muito bom, ele queria trabalhar bastante a música, sabe, para ficar bem natural. Então é muito complexo, né? Não é quando é bem feito, é tudo pensado. Quando é tudo pensado, tem muitos detalhes que às vezes a gente não imagina. Às vezes a gente vai assistir uma orquestra, quem já aqui já assistiu uma orquestra, sei lá, na Sala São Paulo, quem é de São Paulo, ou algum teatro, né? Às vezes a gente está ouvindo todo um resultado sonoro. Só que a gente imagine os detalhes, né, que cada instrumento, né, foram se encaixando cada detalhe para que a gente escutasse aquele som o todo, entendeu? Para quem toca, por exemplo, dentro da orquestra, não consegue escutar o som como um todo. Ele escuta mais o colega do lado, escuta outro ali, sei lá, o trompete lá atrás, percussão, etc, né, violino. Você não escuta, você não é ouvido realmente do público que está lá vendo o resultado sonoro de todo aqueles sons, né? Junto, tudo em projeto. É bem diferente, né? Então, e cada músico ali dentro da orquestra está trabalhando esses detalhes para que, junto com os outros instrumentos, fique aquela harmonia. Harmonia no sentido de conjunto, alinhado, né? Claro, tem a questão da harmonia da música, né? Também. Né? Mas é muito complexo, é muito detalhe, né? Cada um trabalha um detalhe. E dentro ainda, vamos supor que na orquestra tem 10 violoncelos, dentro ainda dos 10 violoncelos, todo mundo tem que fazer os mesmos detalhes. Por exemplo, se um está fazendo nota curta, eu vou dar um exemplo aqui no hino, né? Que é importante também ter a gente chama isso de articulação, né? Ou seja, fazer o mesmo articulação do arco, mesmo golpe de arco, ou seja, se vamos supor que um está fazendo muito curto. E o outro está fazendo assim. Com articulação mais legato, né? Vai ficar desarmonia, vai ficar estranho, entendeu? Um está fazendo curto, o outro fazendo. Vai ficar meio confuso, sabe? Para quem está ouvindo. Às vezes a pessoa não vai saber, às vezes, identificar que detalhe que está faltando ali. Não sei que se você já escutou alguma música, alguém tocando, alguma coisa. Às vezes você não sabe dizer qual que foi o erro ali, qual que nota foi errada, mas você sabe uma coisa, você sabe. Tem alguma coisa estranha.
Tipo, você vai não saber, talvez, identificar em termos técnicos, mas você vai dizer, não, tem alguma, aconteceu alguma coisa estranha ali que não me agradou muito, né? É, você vai perceber, né? Por quê? Porque tá desalinhado alguma coisa ali. Alguém errou, alguém tocou nota fora, né? Então, alguma nota tá fora, alguma coisa, e desalinha mesmo, desafina e compromete, às vezes, todo um conjunto, sabia? Às vezes, um músico, às vezes, errando, é que existe muita concentração. Às vezes, dentro de uma orquestra, estou dando exemplo de orquestra, mas pode ser numa banda, etc. Um músico, às vezes, errando, às vezes, pode comprometer toda a orquestra, né? Toda a orquestra, todo o conjunto, sabia? Porque desconcentra. Vamos supor, todo mundo é acostumado a tocar ali e tal. Alguém errou, fez uma articulação diferente, já desconcentra o outro. E aí pode errar, né? Pode todo mundo errar, acaba atrapalhando, né? Porque exige muita concentração, né? Na hora de executar as coisas aí, tá? A bateria se foi, a Onésia tá falando ali, do celular ou do. É, acho que o notebook, talvez, né? Ou o celular, né? Ó, o Olivia falou, né? É verdade, a gente vê os violoncelistas subindo, descendo no espelho, do estúdio do violoncelo, fica até deprimido tocando só no pedacinho do espelho, né? A gente vê os cellistas e esses grandes cellistas, quando eles estão tocando, o que acontece? Eles não chegam assim já mudando de posição, né? Não, tem todo um preparo, tem toda uma paciência que ele fez. Preparou, escorregou a mão, parou nota a nota. Da nota que ele tem de referência, executou a outra e assim por diante, né? E assim que é o processo, né? É que às vezes a gente não vê os bastidores. Graças a Deus, nessa pandemia, muita gente começou a mostrar um pouco do seu estudo. Não sei se você acompanha as redes sociais, sei lá, Instagram, Facebook. Muita gente posta, né, os estudos, como estuda, e é legal, né, conhecer os bastidores, porque a gente só vê o resultado ali, só vê a pessoa tocando ali. Nossa, e a gente se compara, como a gente falou, né, na aula anterior, né? A gente se compara com aquele resultado da pessoa, mas a gente não sabe o quanto que ela ralou para chegar, quanto ela suou ali para trabalhar nota por nota, quanto ela não teve de paciência para trabalhar, entendeu? Mas o legal é que muita gente acabou mostrando esse lado, digamos, lado mais humano, né? A gente vê só aqueles chineses lá, né, os asiáticos, né, tocando lindamente lá. As crianças de 3, 4 anos tocando concertos assim, absurdos, e a gente fica, quer se comparar com a, né? Cada um tem uma realidade, não se compare, tá? Não é saudável. Tem que servir como uma referência. Nossa, que legal, bacana, né? Mas não se comparar, né? Porque mesmo aquelas criancinhas lá, aposto pra você, elas devem estudar muito, porque, né, elas estudam. Os pais, com certeza, os pais, não, vai estudar todo dia ali, ó, todo dia ali estudando, repetindo a música, erra e volta, né? Porque a gente só vê o resultado depois que a pessoa aprendeu, que ela vai postar o vídeo. Geralmente é assim, né? Raramente a pessoa, às vezes, posta o processo, né? Às vezes o processo para aprender uma música, às vezes é 1 ano, 2 anos, às vezes, né? A pessoa leva, dependendo do nível também da música e do nível do técnico da pessoa, né? Então a gente só vê o resultado e a gente quer se comparar com esse resultado, mas não, tem todo um processo, mesmo as criancinhas ali, tem todo um processo. Hoje existe, por exemplo, musicalização infantil desde a barriga do bebê. Acredita? Desde a barriga, né? O que eu quero dizer com isso? Desde a barriga a criança já está ouvindo, ou seja, está aprendendo música, né? E aí quando ela nasce, tem um grande exemplo aqui, vou mostrar para vocês. Vou ver se eu mostro para vocês, se vocês tiverem um pouquinho de paciência. Antes da gente concluir, deixa eu ver se eu acho o vídeo dela. O pai dela, eu falei que ia compartilhar, o pai dela autoriza, que é o Alessandro. Deixa eu ver se eu pego, acho o vídeo dela aqui. Ela tem apenas 6 anos de idade, né? E o pai dela toca violoncelo. Então ela, desde a barriga, escutando música de violoncelo, etc. Imagine, né? Hoje, com 6 anos, gente, ela tinha falado: ô, pai, quero um violoncelo. E ele comprou um violoncelo para ela. Porque criança, às vezes, ela quis, né, comprar o violoncelo. E ele comprou, né? Falava: vamos ver, né? Vamos experimentar qual coisa vende. Só que ela
ela se amou, né, violoncelo, e estuda e tá tocando bem, muito bem, vocês vão ver, eu quero mostrar pra vocês. Boaz está com a língua presa hoje. Um pouquinho, viu? Que hoje a gente gravou, não sei se estava no começo, gravamos a aula de amanhã hoje, tá? A aula de amanhã, para quem está na semana aprendendo violoncelo, se inscreva na semana, tem um link aqui embaixo, né? Deixa eu pegar o vídeo aqui. E aí, eu falei muito hoje. E eu tô até um pouquinho rouco, né? A voz tá um pouco cansada. Aí eu não estou articulando muito. Né? Não estou articulando muitas palavras. E às vezes fala um pouco enrolado. Né? Não se preocupa, Robson. Fique em paz, tá bom? Bom, tô procurando aqui, tô achando o vídeo. Vamos ver. Ah, muito legal, gente. Você tem que ver. Eu vu tentar compartilhar aqui, tá? Espera um tempinho. Eu vou ver se aparece o som, né? Espero que apareça, se a gente consegue colocar o som. Tá carregando aqui, daqui a pouco eu mostro. Então, você vai ver, a menina é de 6 anos tocando cisne. Né? É isso mesmo, tocando cisne. A música lá... Né? Eu acabei disponibilizei uma aula para ela online, nessa aula do Cisne, e ela pegou. Né? Claro, seguindo as orientações, né, do pai dela, que é violoncelista, e ela pegou, gente. Né? Vocês vão ver que coisa linda. Né? Deixa eu pegar aqui, está carregando. Quero compartilhar com vocês aí. Né? E... 6 anos tocando cisne, eu falei, meu Deus do céu, né, que coisa, né, incrível, né, é muito legal, né, de ver isso, né, quer ver, deixa eu ver se já foi, 6 anos tocando cisne, aí eu disponibilizei essa aula, né, eu falei, vamos experimentar, né, ver se ela pega, e foi lá e mandou bala, gente, mandou bala e tá estudando a música, tá conseguindo fazer as ligaturas, tá mandando ver nas posições, né? Cadê aqui? Tá quase, gente. Então é muito legal, né, de ver. O nome dela é Júlia, viu, gente? É a Júlia. Ah, eu acho que tá indo. Aí vocês vão ver ela tocando lin. E aí ela tava tocando já, e aí eu sugeri pro pai dela, ó, vamos experimentar agora que ela tava fazendo certinho e tava olhando as posições. Aí eu falei, vamos experimentar agora. Daí eu falei, vamos experimentar agora. Eu falei pra ele, né, experimenta ela tocar de olhos fechados pra sentir mais a música. Nossa, e ela tocou, né, e conseguiu, né, você vai ver que lindo, deixou, tá quase, hein, gente. Aqui tem que carregar o vídeo, depois eu abaixar o vídeo, né, show. Eu vou compartilhar, vamos ver se vai sair o som. Se não sair, eu mexo aqui. Ah, pera aí, o vídeo tá invertido, né? Vamos ver se eu consigo mexer para o vídeo desinverter. E agora, para desinverter.
Não estou conseguindo, gente. Vocês vão desculpar. Vamos ver se eu consigo desinverter o vídeo aqui, tá? Né? Coisas que acontecem ao vivo, né? Ah, agora aqui, deixa eu girar. Ótimo, consegui. Legal, consegui aqui. Ela tem apenas 6 anos de idade. Né? Tem 6 anos de idade. Agora só vamos verificar o som, né? Né, ó, 6 anos de idade tocando cisne, hein? Só vamos verificar o som aqui. Pra gente habilitar o som. Vamos ver se vai agora. Não tá indo, né? Ah, pera ver, deixa eu ver aqui o. Não, vamos. Tem que sair, né, gente? Que isso? Tem que sair o som da Júlia. Tentar outra opção aqui. Ainda não foi. Ah, que pena, né, gente? Ou então eu faço o seguinte, eu publico o vídeo dela depois, né, aqui no canal, para vocês conhecerem. Mas enfim, né, ela tá tocando aí lindamente, muito legal, né? Pode tocando cinza, fazendo mudança de posição. Pena que não tá saindo o áudio, não tá? Uma pena mesmo. Muito legal. Muito legal.
Eu tive uma excelente ideia, eu acho. Pra gente pelo menos escutar, né? Eu vou soltar o vídeo dela aqui no celular, no meu microfone, né? Pra gente ter que dormir, vamos ter que dormir essa noite escutando ela. Né? Vamos escutar a Júlia, gente. Tá? Então, eu vou colocar aqui no meu microfone, vou até aumentar e vou soltar o áudio, tá bom? Porque aí vai dar pra escutar ela. Beleza? Olha que ideia, o que a gente não faz pra. É o que a gente não faz. Tá saindo o som? Tá saindo? É que pra mim aqui não tá saindo o meu áudio. Ah, que bom. Então o som dela tá saindo perfeito. Ótimo, que eu não li os comentários aqui, ó. Eu aqui. Ah, era assim, mas já sacou ali. Só o Boaz não está ouvindo. Então ótimo, então vamos, agora vamos de novo. Ótimo, obrigado, viu? Obrigado. Então só pra mim que não tá ouvindo. Ah, entendi. Então não tá monitorando pra mim. Ah, beleza. Então vamos de novo ver a nossa senhorita Júlia. Tem 6 anos de idade. 6 anos de idade. É um talento que vale a pena a gente investir, né? Um talento mesmo. Muito legal. Então, só pra. Ela tá tocando cisne porque eu gosto do cisne. Aí eu pensei em dar uma aula para ela do cisne. Inclusive, nosso curso tem essa aula que é um desafio, né, para os alunos. Tem uma aula de 50 minutos. Ensinando passo a passo a tocar essa música. E o pai dela pegou com ela aí, acho que não tem nem um mês, né, que pegou a música. Impressionante, né? Impressionante. Então vamos lá agora ver a Júlia. Então para você está saindo ótimo. Ó, com playback, né? Deu play, garoto. Então tudo normal, né? Fala isso. Legal, não, quarta posição. Nossa. E os olhos fechados, hein? Eu concentrado. Falou que tá saindo sim, beleza, ótimo. Ah, ok. Então você viu que legal, né? Você viu que interessante? Então a gente é até um orgulho pra gente, né? Porque a gente só vê asiático desse tamanho tocando, tocando assim lindamente, né? Fala a verdade.
E com playback, né? A Lívia falou, né? Ainda com, né? Com playback ainda, né? Então, já pensou, né? A gente só vê asiático tocando lindamente, com, imagina, 6 anos de idade. Mas é uma prova que não é só asiático, não. Vamos ver mais uma vez pra gente encerrar, tá? Muito legal, né? E com os olhos fechados, eu dei essa dica, ó, tento fazer com os olhos fechados. É, desculpa interromper, mas essa questão dos olhos é legal, porque você viu que ela não precisa ficar olhando para tocar afinado, né? Ela já sente, né, a afinação, né? Já tem uma percepção auditiva, né? É incrível, né? Desenvolve. Isso vai desenvolvendo, né? Você viu que eu fiz questão de fazer com os olhos fechados para ela não ficar olhando para a marquinha. Você viu que não precisa. Porque ela já está acostumando, está sentindo a posição quando muda, né? Vai memorizando, né? Memória muscular. Muito interessante, né? Muito bacana, né, gente? Nossa, é. Como disse aí, né? Bem motivador, né? O vídeo, né? Que foi de que disse mesmo? O Cacildo, né, Cacildo? Então, você viu que é interessante, né? Eu acredito que ela vai ser, vai representar muito o Brasil ainda, eu acredito. Né, falo isso com experiência mesmo de dar aulas, né? É, uma vez eu tive um aluno que tinha acho que uns 7, 8 anos, né? O Guilherme, né? Resumindo, o menino tá na alça estudando, não sei se já voltou, porque eu perdi o contato com ele. E realmente foi evoluindo muito, né? Tá no nível internacional. E eu acho que o caminho dela também vai ser esse aí, o um nível internacional, né? Então é um orgulho pra gente, né? São brasileiros. Um orgulho pro mundo, né? De ver alguém talentosa assim, que tem habilidade. Você viu? Então, começa desde a barriga, né? Então, o pai dela já escutava, né? Músicas de violoncelo, então ela já tava com aquilo na cabeça. É um negócio impressionante, então, né? Quando a gente escuta, vale a pena escutar músicas, né? Para você desenvolver na sua percepção auditiva, né? Então, que legal, gente. Então, Deus abençoe. Então, hoje foi essa aula do hino 2, 1, 5. Né, trabalhando bastante coisas técnicas, falando bastante técnica hoje. Importante essa aula. E amanhã vamos ter a terceira aula da semana aprendendo violoncelo.
Tá, amanhã vamos ter uma semana aprendendo. Vamos ela ser bem legal a aula de amanhã. Tem, vamos ter, eu vou falar sobre o método, né? O nosso curso. E, mas também a gente vai ter prática também amanhã, né? A aula eu gravei hoje. Até mostrei, né, aí pra vocês. É que pra mim não tava saindo som, mas pra vocês saíram, né? Práticas, vamos falar um pouco sobre arco, tá? E mão esquerda também, amanhã. Mas para quem quer acessar as aulas, tem que se inscrever, né? Na semana aprendendo violoncelo, tem que fazer a inscrição, né? Tem que estar inscrito. Só clicar na descrição do vídeo, semana aprendendo violoncelo, tá bom? Então, Deus abençoe vocês. Deus abençoe você, ótima noite e até mais. E não esquece de deixar o like, hein, gente? Ó, vamos bater 100 likes aí agora, tá bom? Deixa seu like, o like ajuda o YouTube entender que você gostou e aí ele recomenda para outras pessoas, né, que precisam desse conteúdo também, né, que gostam também de violoncelo, tá bom? Deus abençoe, tudo de bom e até mais, até amanhã!